Olha a cobrança de falta feita pelo Adriano. No bate-rebate, Argel cabeceia. Fernando bateu. Gol do Fortaleza. Fernando. No levantamento na área, Argel cabeceou e Fernando emendou para dentro. Mas só que os jogadores do Ceará fecham em cima do árbitro para reclamarem qualquer coisa. Reclamam do impedimento de Fernando, enquanto o árbitro vai para dentro da área. Bandeira está com o bastão levantado. O árbitro Joaquim Gregório atende a reclamação do Bandeira e anula o gol de Fernando. O gol do Fortaleza. Bola levantada na área, vem Jorge Pinheiro. A defesa parou, foi um perigo tremendo para o gol do Fortaleza. E olha o contra-golpe, Maradona para Eliezer. Ele se manda do outro lado, a bola percorre toda a extensão do campo, chegando até Fernando. De pressinha, bola enfiada, Eliezer se projeta, vem por baixo, Ivan Noé. Tarcísio envereda pelo meio, bola chega até Magno, a zaga do Fortaleza foi envolvida. Bola tocada para trás, Adão bateu. Chutão para frente buscando o Nando. Ele acreditou na falha do zagueiro e se manda o Nando. Vai se mandando o Nando, perseguido pelo zagueiro. Acaba cedendo o escanteio, Nando. Está chegando o Fortaleza com o Adriano. Pela direita ele tenta a jogada, o cruzamento sai, vem alto demais. O Nando está entre os dois zagueiros, a sobra, olha a batida. Tangerina, é gol do Fortaleza. Fortaleza Tangerina. No levantamento da direita, a bola sobrou para Tangerina bater de esquerda e fazer 1-0. 1-0 tricolor em cima do Ceará, gol de Tangerina. Bola girando já no segundo tempo, você vê Eliezer. Ceará fez uma alteração, retirou Basílio para a entrada de Sérgio Alves. Olha o Nando se mandando, está na área, momento de perigo, tocou para lá, entra de qualquer maneira, Ivan não é por baixo para cortar. Bola esticada para Johnson. O cruzamento saiu, passou do Argel do outro lado. Chegou batendo Narciso, mas para fora. Sérgio Alves. Muita habilidade na Magno na frente. Caiu na área. O Nando se manda a bola na frente. É para ele, para Tangerina. Toque espertíssimo do Nando. Olha, Tangerina saiu driblando. Na sobra de bola, Eliezer pode marcar mais uma. A bola vai entrando. Não entra. Chutou fraco Eliezer, perde uma chance espetacular, olha a Tangerina ainda. Cruzamento foi um chute a gol, ela passa por cima. A bola na frente, se manda Fernando, pode ser agora, bateu a bomba, ela subiu. Olha a bola chegando para a esquerda, Sérgio Alves na frente para Cláudio Adão, chegou o time do Ceará. Momento de perigo, acaba perdendo de qualquer maneira. E a bola esticada, a defesa do Fortaleza ficou olhando. Vai se mandando o Sérgio Alves, momento de perigo, chutou em cima de Eduardo, pega a sobra, levantou. De qualquer maneira, a bola bateu no travessão, voltou. E o Sérgio Alves acabou chutando em cima da zaga e não consegue o seu gol de empate o Ceará. Incrível, incrível, a bola não entrou. Olha, nem na cobrança. Jorge Pinheiro, do jeito que veio, ele mandou para corner. Olha a cobrança na área, cabeçada, vai no canto, bateu na...